Erra pra aí, Beto, pelo amor de Deus. Diz aí, Bito, desse troféu, o que é que tu acha? Isso aí tá podre, não presta mais. Não pode presta? Jogar no, ei, joga ali no meio da rua, a gente quebra no cacete. Estão dizendo que esse troféu é do Remo, confere? Não, não confere. É de qual time? É da Tuna, brasileira. Da Tuna. Olha aí, o guloso. Ei, empresta aí o troféu pra ele. Olha o Tapajós chegando. Olha aí. Ei, esse troféu não quer nem fazer pra olha fazer mulão. Olha o nome do jogador, Papa Rato. Papa Rato. Ei, eu não quero esse troféu nem pra fazer mulambo de pano de chão lá em casa. Nem pra espantar carapanã. Não, não presta. Vai jogar no mato. Não vale uma menta que o gato enterra. Isso aqui, olha, não é qualquer coisa não. Isso aqui é o Bito Foreb, o famoso do YouTube. Aqui. Por ele ter dado o grito do águia, ele ficou famoso no YouTube. Deu o grito do águia aí. Chegando.